Fala pessoal, eu sou o Diego Miranda. Vocês estão no canal do Diego Miranda. Esse é o episódio 2 do Minuto Filosófico. Já deixa o like aí nesse vídeo que é bem curtinho antes de esquecer. E quem eu vou apresentar para vocês é o filósofo argentino Henrique Domingos Dúcio, que é algum autor que eu gosto bastante para caramba. Tem um dialogado nos últimos anos. Tem uma produção acadêmica muito extensa, dezenas de livros publicados, centenas de artigos publicados também. E o Dúcio é um filósofo argentino. Hoje é profissional na UNAM. Uh, e tem publicado em política, em ética, em estética, então é um autor extremamente completo, né, a sua obra. Ele é talvez o maior nome da filosofia da libertação, um tipo de filosofia que tem uma intencionalidade, que é dedicada àqueles sujeitos e sujeitas que foram subalternizados historicamente. Esse livro aqui foi o último que eu adquiri dele, Paulo de Tasso na Filosofia Política Atual e Outros Ensaios, é uma publicação de 2012, mas ele publicou outras coisas também, especialmente sobre a estética, uma curiosidade sobre o Dúcio é que nos anos 1970 houve um incidente grave, vamos dizer assim, durante o regime militar em Argentina. Ele teve que se exilar. Talvez a segunda curiosidade é que neste mês, Henrique Dúcio completa aí 87 anos. E é isso. Conheçam o Dúcio, leiam as obras dele, os textos, tem muita coisa também gravada no YouTube sobre ele. Valeu, curte o vídeo, comenta e compartilha. Abraço.